Justiça registrou. Cadê o vagabundo? O vagabundo fez questão de botar roupa de trabalhador. Nem combina. Trabalhador da construção civil. Porque, olha, pedreiro, vou te dizer. Ajudante de pedreiro, o povo pra trabalhar. De noite, a labuta zona, é inchada, é no sol, suozão. Aí vem um vagabundo desse passando pro trabalhador da construção civil. Olha aqui, ó. Rapaz tava com o cachorrinho, aí o vagabundo chega. Eu acho que foi na sugesta. Eu não tô vendo nada na mão dele. Sei que ele ameaçou o rapaz, botou a máscara pra não ser identificado. Ameaçou o rapaz, tomou um celular e este pilantra, olha a peste, simplesmente fugiu. Ei, Paulo Pontes, conta mais. Meio-dia e meio em Fortaleza. Era próximo de 6 horas da manhã quando o cidadão estava caminhando por esse trecho da rua Monsenhor Catão, aqui no bairro Aldeota. Não só ele, também um criminoso, que acabou abordando ali daquele outro lado da calçada e tomando o aparelho celular. E tudo foi registrado por uma câmera de segurança instalada em um prédio bem em frente onde tudo aconteceu. Nesta imagem, é possível ver o momento em que o bandido ele passa de frente à câmera. É possível ver apenas o rosto dele. Instantes depois, a gente percebe que o cidadão do outro lado da calçada ele passa caminhando com o cachorro. De repente, o bandido vai até ele e anuncia o assalto apenas na base da ameaça. A partir daí, ele consegue levar o aparelho celular desse cidadão e foge sentido a rua Carolina Sucupira. O que chama atenção também nessa imagem é o fato desse homem, ele está utilizando uma roupa como se fosse um funcionário, alguém que trabalha na área da construção civil. Uma espécie de macacão que é muito utilizado por esses profissionais e isso, lógico, era até uma forma dele também não ser percebido, né? Ou que estava já se preparando para realizar um assalto aqui nessa região. Muito provavelmente ele estava caminhando, aguardando apenas a oportunidade para que pudesse fazer o crime. Naquela situação, ele viu o cidadão que estava, de certa forma, vulnerável e apenas ameaçando, ele conseguiu tomar o aparelho celular. O que algumas pessoas que trabalham aqui nas proximidades nos informaram é que, infelizmente, os assaltos são muito comuns. Nós estamos em uma das áreas nobres aqui da nossa cidade e, mesmo assim, eles não estão livres da criminalidade, né? E, além disso, também não veio um policiamento tão ostensivo. Eles afirmam que dificilmente vêm policiais militares passando aqui por esse local e geralmente quando eles estão aqui é justamente passando pela rua Monsenhor Catão. Infelizmente eles não param, não tem um ponto base aqui nas proximidades e em alguns horários considerados críticos os assaltos estão acontecendo frequentemente. Principalmente nesse horário do início da manhã, que foi o mesmo horário em que foi registrado esse roubo aqui nesse trecho da rua Monsenhor Catão. E é justamente o momento que as pessoas estão saindo para o trabalho ou até mesmo chegando. Muitas pessoas que trabalham aqui nessa região, elas vêm nos coletivos, precisam caminhar alguns quarteirões ou até mesmo, as pessoas não têm onde estacionar o carro. Eles precisam ficar parados em algumas das ruas aqui nas proximidades e a pessoa vai caminhando até o local de trabalho e infelizmente acaba sendo abordada por esses bandidos. Inclusive nós vamos mostrar mais uma vez a imagem deste homem que praticou o assalto. Para caso alguém tenha alguma informação de quem é esse homem, que entre em contato com a polícia. A partir dessas informações, os agentes de segurança poderão identificá-lo e prendê-lo para evitar que ele venha praticar novos roubos aqui nesta área. Inclusive, ele estava a pé, não tinha nenhum carro, nenhuma motocicleta dando apoio. Ele simplesmente, ao entrar na rua Carolina Sucupira, ele saiu correndo com o aparelho celular. Então, acredita-se que ele seja, inclusive, morador aqui dessas proximidades. A colaboração da população realmente é muito importante para que esse homem seja preso e evitar que outros crimes dessa natureza ocorram aqui nessas proximidades. Paulo Pontes para o Cidade 90.